anteriormente em Lady No ao começo. Oi, Lila. Oi. Quanto tempo, né? Pois é. Como você está? Eu tô bem. E a Ladybug? Também. Falando nela, onde ela tá? Falando nela, está vindo aí. Falando de mim? My lady. Oi, gatinho. Gatinho? My lady? É apelido que a gente dá um pro outro. Por um minuto achei que vocês estavam juntas. Mas nós estamos. É sério? É. Vocês não sabiam? Não. Kate Noah. Eu esqueci de contar. Foi mal. Tá tudo bem. Com licença, mas eu vou deixar vocês que eu vou lá com a Vulpina. Amantes nunca se separam. Então quer dizer que você tá com o Cat Noir, Ladybug? É isso aí. Desculpa, mas eu não tô acreditando nisso. Acredite se quiser. Mas como você pode provar? Porque, sei lá, vocês estão fazendo perguntas demais. Ué, a gente só quer a verdadeira prova. Só pra ter certeza, Ladybug. Lá vamos nós. Certeza que isso é verdade, Ladybug? Absoluta, Theo. Eu nunca mentiria. Ah, é? Então, eu adoraria tirar uma foto com o Cat Noir. Eu sinto muito, mas eu precisava conversar com ele. Ah, é? É isso aí, Lila. Nossa, calma. Vocês duas, parem de brigar. Não é da sua conta, Cat Noir. My Lady, se acalma. Eu tô calma. Se você está junto com o Cat Noir, então prova. Você quer provas, não a quer? Quero. E mais nada. É, eu também gostaria de provas. Que tipo de provas? Um abraço ou sei lá nele. É, quem sabe? Ah, por que você acha que eu chamei ele de gatinho? Bom, ele representa um gato, não é? Qualquer um chama ele de gatinho. Menos eu. Eu chamaria. Vocês não sabem de nada. Não tem que ficar se intrometendo. Foi mal. Mas foi ela que começou. Não importa quem começou. Eu tô com o Cat no ar. Isso já é o bastante. Eu quero provas. Você quer provas, não quer? Quero. Então aí vai. Fique feliz com ele. Foi mal. Não tem que se desculpar, Ketnor. Foi mal, mãe Lady. Tá tudo bem. Pelo menos você me livrou dessa. Agora não temos mais nada com que se preocupar com eles. Verdade. Pera aí, o Rockmoth foi solto. Ai, não! Eu sinto muito. Tá tudo bem, Cat Noir. Pelo menos vão ter uma missão, né? Não ficar aqui parados. E o que que foi aquilo? Ué, ela queria provas. Por mim, ela estava se intrometendo demais. Eu também acho. Ainda bem que nosso plano tá dando certo. Tinha até me esquecido do plano. Quê? É.
precisa falar nada. Só que agora a gente tem que tomar cuidado com eles. Isso você pode ter certeza. Nossa, que foi aquilo, Cat Noir? Eu também vi, tá? A Vulpina. Caramba, hein? Vocês expulsaram, os dois meteram o pé fora. Ué, eles estavam querendo provas. Vocês estão juntos? A gente tá seguindo um plano. Não exatamente. Na vida real, tá, Vulpina? Então, aquilo...